E a minha disputa sempre será comigo mesma. Porque eu entendi que não é sobre ser melhor que os outros, mas é sobre ser melhor todos os dias. Todos os dias lutando, vivendo e pensando no que eu posso melhorar, como eu posso ser, como eu posso conquistar. Então, não, eu não disputo com ninguém, não tenho tempo, porque a minha luta é diária e é comigo.